Andando pela rua e olhei o lago, então vire à direita e vá embora, Iago. Peraí, vai. Ô, Iago, na moral mesmo, vai embora, velho. Tá muito chato, velho. Tá muito chato, vai embora. Muito chato, velho. Você tá chato, velho. Vai embora, mano. Fala aqui, ó. Pergunta pra comigo aqui, ó. Você vai perder o emprego? Ô, o cara não é chato, mano. Fala aí. O cara ali não é chato. É chato, é chato.